Olá, bom dia para você aqui de São Paulo. Daqui a pouco estaremos juntos no Jornal Hoje. Tem reportagem mostrando como o preço alto dos combustíveis e o trabalho em casa contribuíram para diminuir os índices de congestionamento na capital. E vamos trazer também o resultado de uma pesquisa da Fundação Getúlio Vargas, aqui de São Paulo, que mostra a importância do celular, da TV e do computador nas nossas vidas. Eu espero você no Jornal Hoje. Até já. Veja logo mais no JH. Uma quadrilha de PMs vai para a cadeia no Rio por crimes como corrupção, sequestro e extorsão de traficantes. O IML convoca peritos de licença e de férias para identificar os mortos na operação policial da Vila Cruzeiro. Enterrado em Sergipe, o corpo do homem que não resistiu à fumaça que foi obrigado a respirar no porta-malas de uma viatura da Polícia Rodoviária Federal. As tempestades provocam inundações, mortes, desaparecidos e centenas de desabrigados no Nordeste. Eu espero você no Jornal Hoje. Até já!